Muito bem, pessoal, chega de mais um vídeo hoje. Para quem não me conhece, eu chamo Eunice, moro em Moçambique, amo o Brasil e hoje venho reagir a um vídeo incrível, gente, de um teatro Nossa Senhora. Eu nunca vi um teatro igual a esse. É um teatro muito lindo, eu tenho uma certeza que você vai gostar. Não esqueça de se inscrever. Se não conhece esse canal incrível que nos mostrou essa maravilha, vai estar na descrição e bora lá, gente, a este vídeo incrível. Olha só, gente. Meu Deus, isso é teatro. Ai, ai, ai. Estou impressionada. Veja só. Olha só, gente. O que é isso? Teatro Amazonas é mais que lindo. Com certeza. Não tem jeito. Gente, depois algumas pessoas falam que esse lugar é só isto, aquilo, e não conhecem nada. Gente, olha só isso aqui, como é incrível, é muito diferente. Nunca vi um teatro assim. Aqui em Moçambique nem tem um teatro desses. Eu achei a coisa mais legal, é mesmo incrível. Olha só. Hoje eu estou aqui em Manaus, atrás de mim está o Teatro Amazonas, símbolo aqui da cidade, do estado. A gente vai visitar ele por dentro daqui a alguns minutos. Eu vou mostrar um pouquinho nesse vídeo ele por dentro, a história, fazer umas imagens com drone também. Eu estou achando ele muito lindo e uma arquitetura incrível. Fiquei surpreendido com a beleza do teatro, vou mostrar. Gente, é verdade, a arquitetura é outro nível, é totalmente linda, deslumbrante mesmo. Acho que agora já não se usa muito esse tipo de construção, mas eu acho a coisa muito linda mesmo, muito bonito. Um pouquinho para vocês. Olha só por dentro. Agora me fala o que é isso. Só para vocês entrarem, olharem. Aí saindo de lá, vou chamar vocês, a gente sobe e eu explico tudo, tá bom? Podem entrar, se quiser sentar rapidinho, fica à vontade. Tá tendo um ensaio, então a gente não pode falar alto. Obrigado. Inauguração 1895, tá? Aí aquela parte verde ali tem o nome do governador responsável na época, Eduardo Ribeiro, ali, que foi importante porque finalizou a construção do teatro, fez mudanças, ele idealizou a cúpula, vocês viram a cúpula lá de fora? Só dá uma ideia mais brasileira com essa cúpula. Bom, essa maquete é uma homenagem ao Teatro das Ela foi feita na década de 60. Em 60 a gente estava vivendo no Brasil a ditadura, né? Por conta da ditadura, eles trocaram as cores dos prédios públicos para padronizar. Nisso, trocaram o do teatro, porque a cor original é rosa. Trocaram para azul, quando a maquete foi feita, o teatro estava azul, por isso a cor, né? E em 90 trouxeram de volta a cor rosa ao teatro, tá? Olha que lindo, gente. Nossa, parece um palácio. Muito lindo.
Meu Deus. Enquanto isso, os músicos ficavam na galeria tocando pra eles, porque não podiam ficar, né, no mesmo ambiente. Esse lugar foi decorado pelo italiano Domenico De Angelis, inaugurado em 1899, 3 anos após a entrega do teatro, foi o lugar que mais demorou. As pinturas foram feitas na França. A do teto tem a mesma técnica de pintura da Mona Lisa, a perspectiva. Olha só, gente. O Teatro Amazonas mantém a grande parte da sua decoração arquitetura. Uau. Meu Deus, olha só isso. E esse foi o vídeo aqui sobre o Teatro Amazonas. Eu fiquei encantado. Eu não esperava que o teatro fosse tão bonito. A gente visitou a parte de dentro dele. A visita custa R$20 inteira e 10 para estudante. E estávamos em um grupo, aí a guia foi nos explicando, né, como o teatro foi inaugurado, na verdade quando foi inaugurado, em 1896, na época de ouro de Manaus, por causa do ciclo da borracha, onde muitas personalidades, pessoas importantes vieram para cá, e por esse motivo foi fundado o Teatro Amazonas, para essas pessoas ricas, a aristocracia, ir num local para se reunir. A maioria franceses, e até fiquei bastante curioso em ler, em estudar mais a respeito sobre o ciclo da borracha, sobre essa época de ouro aqui de Manaus. A cidade é muito bonita, estamos gostando bastante. Confere, Cris? Sim, toda a pintura dentro foi feita por pintores franceses, vieram de barco, de navio, né, ficaram todos à disposição no teto, muito lindo, né? Uma até fala sobre aquela pintura que segue a gente, como é o nome? 3D? É, tipo pintura 3D da época. Bem interessante, esse teatro passou por várias reformas, né? Não tinha um registro formal dessas mudanças. Porque logo depois de 1960 veio a ditadura, daí que trouxe dificuldades assim, da época, então o teatro ficou abandonado, enfim, daí foi uma época negra para o teatro, né? Não teve investimento nenhum. Tá? Mas hoje não, ele foi revitalizado em 1975. Isso mesmo. E hoje funciona e está muito bem cuidado pelo Ministério da Cultura. O governo do estado também apoia. Fiquei feliz de saber que nossos estados e nossas cidades têm muita coisa bonita para a gente conhecer, para a gente visitar. E é isso aí. Gente, é isso mesmo. A gente às vezes pensa que na nossa cidade não tem nada. Afinal de contas, tem lugares mesmo incríveis. E muito bom poder conservar, né, aqui, esse lugar aqui, que é uma maravilha. É um ponto incrível que acredito que quem for lá não vai querer deixar de visitar um lugar desses. Nossa, muito show. Show, e tá bem num lugar lindo, né? Bem no centro, assim. Tô vendo os prédios lá mais altos, mas ele tá aqui no meio, muito legal, muito incrível poder conhecer aí. Eu não conhecia isso, mas gostei de ver o quanto Manaus também tem lugares deslumbrantes. É muito bom. Espero que tenham gostado do vídeo. Até o próximo. Tchau. Tchau. Olha só, gente. Olha só. Tá bem no centrinho, muito legal. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Se não for inscrito, se inscreva, compartilhe com seus amigos e familiares. E gente, quem não conhece esse canal, vai estar sempre na descrição do vídeo, que eu amei conhecer um pouco desse lugar que eu nunca vi antes e tô vendo agora pela primeira vez. Tenho máxima certeza que vocês também vão gostar. Para quem conhece, deixe seu comentário aí, deixe mais detalhes de como é que é esse lugar, se já foi, se já presenciou aí um teatro, alguma coisa, esse lugar incrível que nem acredito que todo mundo gostaria um dia de conhecer, para quem está perto, né, de Amazonas, porque não é perto, gente. Não podemos pensar que o Brasil é uma coisinha pequena, porque não é. É sempre um lugar que
está distante um do outro, né? Há pessoas que moram em um estado e nunca visitou o outro porque é muito distante, mas se um dia for, ou se já foi, vai deixar aí comentário de o que achou desse lugar, ou se já passou por perto, o que é que acha desse lugar incrível. É isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau, gente. Até a próxima. Fui, gente, com essa maravilha de Manaus.